De acordo com o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, a partir do dia 1º de novembro, a venda de carne moída terá novas normas. Essa nova medida não será aplicada para açougues e supermercados que vendem direto ao consumidor final, mas sim para os frigoríficos que fornecem pacotes prontos do produto para o varejo. O objetivo é modernizar os processos produtivos e garantir a segurança dos produtos, além de dar mais transparência aos consumidores. Dentre as novas orientações, a carne moída deverá ser embalada imediatamente após a moagem, devendo ter um peso máximo de 1 quilo em cada pacote do produto. Não será permitida a obtenção de carne moída a partir da moagem de carnes oriundas da raspagem de ossos. Uma outra medida determina que a porcentagem máxima de gordura do produto deverá ser informada no painel principal próximo à denominação de venda. A matéria-prima para a fabricação do produto deve ser exclusivamente carne submetida a processamento prévio de resfriamento ou congelamento, ficando proibida a utilização de carne industrial para a fabricação de carne moída e obtenção de carne moída a partir de moagem de miúdos. A carne moída resfriada deverá ser mantida entre 0 e 4 graus Celsius e a carne moída congelada com temperatura máxima de menos 12 graus Celsius. O produto não poderá sair do equipamento de moagem com temperatura superior a 7 graus Celsius e deve ser submetido imediatamente ao resfriamento ou então ao congelamento rápido. Os estabelecimentos terão prazo de 1 ano para se adequar às condições previstas na portaria. Marcele Nogueira, para a TV Evangelizar.